fans need to actually hear from you and relate to you as an actor. That is when they cross over from experiencing casual interest to passionate rooting. Oi, gente, bom dia! Hoje eu já tô aqui, ó, prontíssima, porque é dia de produção de conteúdo e claro que eu estou em um local maravilhoso, que eu sou muito apaixonada, que é a Galeria Jardim. Eu conheci através de uma amiga minha, que é a Jana Gunter. A Jana vai casar e ela criou um quadro muito legal, que é o Diário de Noiva. Então ela vai explicando todo esse passo a passo, né, de como uma noiva deve se encaminhar aí para realizar a sua cerimônia do seu grande dia. Vou deixar até o arroba dela aqui para quem tiver interesse, né? Porque às vezes a pessoa não sabe muito por onde começar nessa hora. E esse local aqui, olha, ele é super especial porque ele tem essa parte aqui de concreto, onde tem a festa. Ele tem essa opção aqui atrás, que é mais rústica também, essa opção do jardim. E lá no fundo, uma piscina maravilhosa. E fora tudo isso, né, você pode alugar aqui tanto para você realizar um evento, um casamento, como eu disse, quanto para fazer o que eu estou fazendo hoje, que é a produção de conteúdo para fotos. Então eu estava precisando assim de uma opção de piscina para moda praia, estava precisando de alguma coisa mais jardim, mais floral, nessa vibe primavera-verão, tem uma peça de inverno, então aqui me atende de diversas maneiras e fora que o pessoal é sempre um amor. Então fica a dica. Kingos do meu coração, vim aqui bater um papo com vocês, porque eu queria muito poder ser mil Priscilas para poder dar conta de todas as coisas que eu quero fazer. E eu tento, né? Eu tento encaixar e conseguir dar conta de tudo, poder retribuir mais ainda toda a atenção, todo o carinho que vocês me dão, suprir essa demanda. Da melhor forma que eu consigo, sendo íntegra, inteira, enfim. Mas infelizmente, por uma questão de trabalho, eu não vou conseguir estar presencialmente no Bifesp. Eu acho que vocês que acompanham minha rotina aqui, vocês sabem, né? Um dia eu tô no Rio, eu tô em São Paulo, eu brinco até que eu moro na Dutra, porque eu fico nesse vai e volta. E eu tentei ao máximo, esperei até os 45 do segundo tempo para conciliar os dois trabalhos, mas eu não vou conseguir. Não vou conseguir dar conta dessa vez. Mas eu vou estar sendo muito bem representada na roda de conversa sobre representatividade lésbica através das minhas meninas, né? Não é à toa que é a Natalie Smith, que divide o mesmo neurônio que eu, então a energia caótica que eu sei que vocês gostam estará presente lá. A Gabi Lemos, que faz a irmã da Luísa, e a Duda, que é a Ingrid Pedrosa, que faz a melhor amiga. Achei isso muito significativo. Elas vão estar me representando, representando minha energia. Eu vou estar aqui online, acompanhando tudo de pertinho. Já tô pensando em algumas coisas aqui que eu posso fazer para estar lá presente de alguma forma. E a equipe dos signos da minha ex vai ser um evento super importante, que inclusive eu quero agradecer a oportunidade, o convite. E galera, eu tenho certeza que mais cedo ou mais tarde, espero que muito em breve, terão outras oportunidades da gente se encontrar nessa troca ao vivo, que é o que eu mais gosto, o olho no olho, o abraço, que é quando eu sinto que é palpável, assim, né? Para além dessa tela gelada, esse contato com vocês. É isso, galera. Beijo. Foto de hoje com quem? Gente, toda a minha carinha querida. Nada, querida. E a nossa amiga aqui também tá arrasando na produção da Pri. You use conversations, the kind that go beyond work, to connect with colleagues. If you don't give people a chance to know you, you can't expect them to like you or be invested in your success. Your fans already know you can do the work. They want to know what you like to work with. Primeiro que ele deve pesar assim, sei lá, agora que eu tô malhando. Nossa. Ai, sério. Uns 6 quilos, no mínimo. No mínimo. Tô sentindo que vem meme. Tô sentindo que eu vou ser trollada. Ai, ai. Ai, ai. Gente,
Ai, que susto, achei que ia ser só um monte de caixa dentro de caixa, tipo uma... Como é que é aquela bonequinha russa? Gente, a vida é perfeita. A caixa é uma caixa de sextou. Peraí. Isso a gente valoriza. Pringles sabor abacate. Poxa, que legal. Que delícia. Ah, cebola e salsa. Eu amo. Gente, ainda tá gringo isso daqui. É bem... Gente, que é isso? Gente, vocês querem que eu experimente? Eu tô com medo de certas coisas. Cara, quando eu morava, acho que foi na Tailândia ou na China, eu comia muito, muito, muito esse biscoitinho! Tomara que seja. Sorte que eu já malhei hoje. Initiate conversations. It's hard to be a fan of someone who sits there on their desk or whatever and doesn't make an effort to engage with anyone. Fofo. Ai, chocolate com pistache, eu amo. E tá escrito aqui, ó, nesse não tem como errar, o favorito da nossa favorita. Não, chocolate com pistache me ganhou. Gosto duvidoso. Boa sorte, guerreiro. Ai, é tipo aquele feijãozinho do Harry Potter, uma merda. Quando fui na Disney, comprei aquele negócio, que arrependimento. Green tea, esse eu também tomei muito na gringa, exatamente esse. E aí, né? Melhor parte do sextou. Share your story. If the only thing you ever talk about is work, you create a group of casual observers. When you find connection points outside of work, you're developing fans who will support you, cheer you, and could one day even advocate for you. Não é ruim, não. Super comestível. Gente, feijãozinho eu vou passar. I'm so sorry. Já vou botar então cervejinha pra gelar. Essa eu amo. Nossa, eu e Tomás, a gente escutava lá na gravação. Tô muito novo pra amar, mas vai tá de não importa. Caraca, gente, eu saí de São Paulo de casa 8:30 da manhã. São 4 horas aqui da tarde do Chile, 5 horas do Brasil e eu cheguei no aeroporto agora. Estou só com o café da manhã. Mas é isso, gente. Tô muito feliz. Follow up. You can't have one conversation with a colleague and think you've done enough to build a fan base. Relationships are cultivated over time. Nessa cidade, mas já vou jantar, vou provar. Cara, já tem algumas curiosidades aqui sobre o Chile. Aqui é um lugar que não venta, só venta quando chove. Os últimos 9 anos foram praticamente de seca, choveu muito pouco. Aqui é um lugar que o ar é poluído, a qualidade não é tão boa. Por causa das montanhas, o ar, né, dos carros, a poluição não sai. Mas é um lugar de qualidade de vida impecável. Acho que é o melhor da América Latina, se eu não me engano. Calma, gente, também tô tendo essa informação da galera aqui do trabalho. Então, se eu tiver errada, por favor, me corrijam com carinho. O que mais que eu soube? Ai, comi morangos maravilhosos, que aqui parece que é bem bom. Peixes. Por causa da água extremamente gelada, a qualidade do peixe é diferente.
Que mais? Tá fazendo um friozinho aqui. Ai, as cordilheiras, é a coisa mais linda do mundo. Você vê, os prédios aqui na cidade são baixos, né? Então você vê a cordilheira assim com a neve no topozinho. E aí é por isso que não venta, né? Por causa das montanhas e tal. Desde o avião assim dava pra ver. E... o que mais? O pessoal falou aqui que o pessoal do Chile adora fazer shopping. Então tem vários shoppings na cidade. E eu achei até caro, assim, tipo, comparado ao Brasil. Tô fazendo, tipo, a conversão, assim, tipo... achei as coisas caras, que eu fui na farmácia e tal. E é isso, galera. Tô bem cansada. Amanhã eu conto mais pra vocês. Ah, e última coisa, claro, antes de eu ir embora... minhas aulas de espanhol com a Leti. Give people a chance to become a fan of you, not just your work, and you gain the kind of support that leads to your next big win.